O João Isso Switch não aqui. desce informação no roleplay. Me desculpa, mas o Essa LEDzinho vai pergunta cair. também é danada, né? Sabia, né? Essa pergunta. É, né? É. Pede desculpa, Pede pede desculpa. desculpa, cala a Pede boca. desculpa, seu Cala a cuzão, boca, vai. caralho. Cala a Pede boca. desculpa, pede Cala a desculpa. boca. Sai fora. Pede desculpa, porra. Olha você, meu amigo. Ai, você só se fode, irmão. Hoje eu Pede dou um pau, desculpa, Ledzinho. cara. Até Pede abastecendo. desculpa. Pede Até abastecendo, te dou um pau, seu cuzão do desculpa. Pede caralho. desculpa, seu Até cuzão. abastecendo. Você quer mexer com redução, até Desculpa, seu abastecendo. cuzão. Você é um cuzão, Pede seu moleque. desculpa, Você é um pede cuzão. desculpa. Eu te faço de puta abastecendo. Eu te faço de Pede puta desculpa, seu abastecendo. cuzão. Eu te Pede faço de desculpa. puta Tá certo, abastecendo. tá Olha dozeiro. isso. Ó, De isso puta daí é foda. Isso abastecendo, daí é Ledzinho. foda. Eu te faço de Isso puta daí é foda. abastecendo. O papo Isso daí é é reto. foda. Olha isso, cuzão. Nossa, você passa muito mal. Você passa muito mal. Que cena. Que cena. Papo reto. Didi! Que cena. Papo Filho reto. da Olha aí, ainda puta, que toma louco! uma. Carregando. Caí, caí! Nossa! Eu caí, eu caí, eu caí! Mano, Vai, vai! nossa, você passa muito mal pra mim, velho. Na moral. Os caras deviam fazer um highlight com isso. Papo reto. LEDzinho apanhando pra SPK, velho. Literalmente.